YouTube. Hoje eu vou trazer mais um vídeo pra vocês de Forza Horizon. Olha o carro que eu comprei, molecada, Bugatti Deveron. Tem esse carro top. Vou fazer uma corrida aqui que eu nem sei que corrida que é essa. Vamos ver que jeito que é. Deve ser da hora. Nossa, quanto helicóptero. Nunca joguei quanto esse helicóptero aí. Acho que deve ser da hora, hein? Vamos ver, né? Vamos ver se eu consigo ganhar dele. Do último lado do avião eu não consegui ganhar. Mas vamos ver se eu consigo ganhar do helicóptero. Acho que o helicóptero deve ser mais difícil ainda. Mas vamos ver, né? Vamos ver. Olha só o helicóptero que fora. O tamanho do bicho. Será que é mais rápido que o avião? Vamos ver, né? 1, 2, 3, vai! Vamos ver se eu consigo ganhar dele. Vamos ver se ele é pior que o avião. Nossa. Ah, não consigo. Olha! Olha que helicóptero, viu? As curvas certinho. Você é louco. Aí não pode perder a esperança, fala. Vamos ver se eu consigo passar ele. Vamos ver. Vai. Tem 13% ainda, tem chance ainda. Vamos ver. Vai. Nossa, olha, o helicóptero já tá longe. Você é louco. Aqui, vamos ver. Vamos ver. Vai. 35% ainda. Ainda tem chão ainda. Tem 42, 43, vai que eu consigo. Nossa, o helicóptero ganhou chão, hein? Tá longe. Olha lá na frente. Vou jogar em primeira pessoa pra ver se é mais fácil. Logo eu vou trazer um vídeo pra vocês de FIFA 17. Vamos ver se vocês quiserem, é só colocar lá no canal lá que nós posto lá, beleza? Também entrei um novo comando, molecada. Depois eu vou postar tudo certinho. Estou esperando chegar a minha live nova, beleza? Comando novo top. Beleza? Logo eu vou entrar nele e fazer um encontro lá. Vocês vão ver uma surpresa. O comando é bom, hein? Acho que é um dos melhores do Brasil. 79%, acho que eu não vou conseguir ganhar, galera. O carro acho que é muito lento. Deveria ser uma Ferrari, uma Bugatti, uma Lamborghini, veneno. Seria mais fácil pra ganhar. Ah lá, já tá no final, 92%. Ah, perdi já também. Mas também é a primeira vez que eu contra esse helicóptero. Então galera, é isso aí. Então logo eu vou trazer mais um vídeo pra vocês de Forza. Se inscreva no meu canal, deixe seu like. É nóis!